As minhas bandeiras são esporte, educação e proximidade com as pessoas. Olá, sou o deputado estadual Fernando Krelling, natural de Joinville. Defendo as pautas da educação e esporte como ferramenta de mudança e transformação social. Além disso, a proximidade com as pessoas. Faço questão de estar lá na base, fazendo gabinete móvel e próximo de toda a população. Faço um convite para todos vocês. Nos sigam na rede social, fernando.krelling. Grande abraço!